a Clara? Pedro? Eu acho que eu tô com umas coisas suas aqui. É, eu suas. E aí, vamos trocar? E eu levo sua mala pra encontrar com a minha ou você traz a minha mala pra encontrar com a sua? As melhores novidades acontecem quando a gente menos espera. É por isso que na Renner tem novidade sempre.